atrás de ti. Tem que arrumar a suspensão. Pelo jeito, o Chico gerou onde acabaram com a trilha. Tá foda pra não calhar pra lugar nenhum. Vamos por aqui que é mais leve.
Não, é que daí dá pra filmar de boa, que senão aí nós vamos atolar, né? Então vai. Vez passada nós tava mais gente pra puxar, tá ligado? E daí tu tinha o peso atrás, dessa vez tu não tem, tu já viu que tu fica mais fácil. Ali eu tô fudido, vai entrar. Pois é, e tá mais alto do que vez passada. Primeira vez que eu liguei o 4x4, mas ia precisar bem. Hoje eu vou sofrer com esse pneu. Tá com o pau? Não trouxemos cinta, né?
ele que não subisse. Tá engatando a ré? Mas ele não está entrando nenhuma. Ei, 15 no freio, aperta ali. Ah, agora você apagou a luz. Tu tá esquecendo, né? Tu tá esquecendo de apertar? Não, não. Tu tá apertando aqui. Mas eu já tinha desligado a tração e a luzinha estava acesa, tinha dado um tilt. Vamos voltar lá para me lavar um pouco. Sim, vou descendo. Vai.
é que tá incomodando? Tá arranhando? Vai na frente. Vai lá que eu vou me limpar e vou tirar a câmera. Vamos juntos, que tá a trilha aqui, né? Eu quero limpar a mão e tirar a câmera. Tá.